uma quarta-feira, não obrigada, mas não. Não, é só de convite, a gente tem uma reunião. Eu vejo que essa semana não tem tempo. Depois eu já estava em cima, a gente tinha um ato aí. Acostumei, para mim virou uma rotina, que todos os dias tem que estar ali, né? Só muda mesmo o lixo, todo dia não é o mesmo lixo, todo dia não é. Mas para mim já virou uma rotina, todo dia tem que fazer aquilo, tem que se esforçar, tem que trabalhar, tem que ficar cansada. Dia cá termina, a gente está muito cansada mesmo. Então a gente vai para o alojamento, descansa um pouquinho para dar continuidade. Então, hoje para mim já virou uma rotina. Geralmente sempre acontece. Na rua, porque a gente convive, né, com pessoas dia a dia, na rua, passando, andando, indo trabalhar, voltando do trabalho, a gente convive dia a dia. Então, eu sinto esse certo preconceito todos os dias, sim, eu sinto. Porque quando não é um que joga um lixinho perto de você, entendeu? Joga uma piadinha, é um que, né, só de olhar, olha pra você com certo preconceito. Né? Às vezes a gente pergunta, que horas que é, moço, por favor, né? A pessoa nem olha pra sua cara e não responde, passa direto, batido, né? Se quiser ver a cor da roupa, né? Então tem. Todo dia eu acho que a gente convive com esse preconceito. Eu convivo dia a dia. Eu já vou pra rua sabendo que eu vou conviver com isso. Que há, né? A qualquer momento pode estar acontecendo alguma coisa assim. Eu tento sair, né, já começar o trabalho já calma, né, tentando levar de casa os problemas de casa. Quando eu vejo que alguém, né, me humilhou, me tratou mal, aí eu sou muito sensível, eu sou muito chorando, qualquer coisa eu choro, me sinto mal, nossa, eu choro. Por favor, você já chorei assim, não foi só uma vez não, várias vezes. Eu trabalho assim na rua, trabalho porque eu preciso, não porque eu gosto, sou sincera a falar, muita gente gosta, muita gente pergunta, ah, eu gosto, eu não gosto. Daí ela traz até o secador de cabelo.